E fala galera do YouTube, Lipão na área, sejam bem-vindos a mais um vídeo, seus malandrões. E hoje, rapaz, estou aqui novamente no GTA V Online. E galera, depois de tantos pedidos, demorou, mas chegou. Voltei aqui, gente, com as últimas equipes, beleza? E hoje, galera, a gente vai fazer, ó, runners de um lado, né, parkour de um lado e carros de outro lado, né, do outro lado. Olha só, gente, o corredor da morte. Mano, que saudade de fazer essas batalhas. E olha só, quem já ficou feliz aí com a volta das últimas equipes aqui no canal, olha só, deixa aqui embaixo muitos, muitos likes pra eu saber se vocês querem mais vídeos, mais batalhas dessas, beleza? E gente, dá uma espiadinha aí no carro de hoje. Yosemite ou Yosemite. Mandei um inglês, ó, nervoso, gangue. Já mandei aquele inglês nervoso, ó. Yosemite ou Yosemite. Meu amigo, olha isso, gente. Levantou e agora... Esse carro aqui é o bicho, galera. Eu já tinha feito uma corrida com ele, gente. Moleque! Tinha feito já uma corrida com ele. E aí eu tava tentando achar mais um skill test pra fazer com esse carro aqui, gente. Olha só. Moleque, ele rebaixa, mano. Suspensão, show! E aí eu acabei achando essa batalha aqui, galera, nervosa com ele, Yosemite ou Yosemite. Eu não sei qual que é a pronúncia desse... essa caminhonete. Opa, olha o killzinho. Você amassou um, você amassou outro. Meu amigo. Nossa, não foi kill meu, bicho. Como assim, mano? O louco, bicho, tinha destruído ele, clã. Ah, não, aí... aí trollou, bicho. Mais um kill, gangue. Boa, consegui amassar mais um. Gente, voltei e voltei como? Voltei nervoso, clã nervoso. Vamos tentar eliminar aquele maluco ali, ó. A gente tá como, bicho? A gente tá como, meu parceiro? Foi esse maluco aqui, gente, que eu tinha destruído ele. Nossa, já era, manos. Eu tinha batido nele, só que ele voltou. Tipo, ele voltou do nada pra plataforma e conseguiu passar. Mas ok, gente. O importante é que eu já consegui. Ou na... de tudo pra pegar o kill, hein, gente. Caminhonete rebaixada. É... não, meu parceiro. Nossa, isso aí já era, mano. Foi lá pro outro lado. Olha só. Boa. O maluco conseguiu eliminar ele. Bom, gente, o Kevin pegou o jato. Então, ele tem... tem aí 4 minutos pra eliminar todo mundo da minha equipe. Basicamente é isso. A galera mais nova aqui no GTA, às vezes não tá ligado como que funciona essas batalhas. Mas eu acho que já deu pra entender, né? A gente que tá aqui com os veículos, a gente precisa eliminar quem tá no corredor. Então, quem tá no corredor precisa fazer o parkour e chegar lá nos tanques, né, nos jatos. E o nosso dever é não deixar eles chegarem lá, gente. Moleque é zica, hein? Olha. Mano, não sei se ele vai conseguir, hein? Será que aquele maluco ali tem habilidade com jato? Moleque, eu acho que ele não sabe jogar muito bem de jato não, hein, meu parceiro? Olha. Moleque, só esquivei. Mas, gangue, esse carro aqui... ó, ele me eliminou. Esse carro aqui saiu no final do ano, se eu não tô enganado. É uma caminhonete que eu até tinha chamado a nova caminhonete rebaixada do GTA, naquele serviço que eu tinha feito. E muita gente curtiu. Então hoje estou aqui pra testar novamente essa caminhonete rebaixada, só que em uma última equipe. Então, conto com o joinha de vocês. Vamos bombar aqui o like, porque, manos, não conseguimos começar... eu ia falar que a gente não começou ganhando. Mano, eu não sei o que aconteceu. Mas vamos nessa. Assim que chegar a segunda rodada, o Lipão aqui já volta. Estou de volta, rapazi. Partiu, hein? Runners versus... Yosemite. Eu acho que essa que é a pronúncia. Partiu, gente. Let's do this. A gente pega o sinalizador, já peguei o sinalizador. Eu pego o sinalizador, gente, pra conseguir esquivar do pessoal, né? Vocês já estão ligados como que funciona, como que flui o jogo, meu. Será que o jogo vai fluir, gente? É isso que eu tenho que fazer, ó. Esquivar, eu vou rolando, tá ligado? Eu vou rolando e vou esquivando. Passou uma caminhonete.
Passou outra caminhonete, agora eu vou. O negócio é todo mundo agindo no ataque. Precisamos atacar. Ih, rapaz, já era. Eu vi a morte dele, mano. Que isso? Nossa, esse aí foi nervoso demais. Foi com tudo. Beleza, já chego aqui, ó, pulando. Chego já pulandinho. Chego já como, galera, ó. Chego já como, galera, ó. Chego já como. Chego já como. Moleque, olha só que ninja que eu fui. Meu amigo. Só que tem um maluco ali roubando, gente. Esse que é o problemão, manos. Tem um maluco roubando, bicho. Beleza. Chego aqui. Manos. Boa, consegui eliminar ele. Que isso, foi ninja demais, gente. Só vem, só vem, só vem. Eu acho que eu fui a única pessoa que conseguiu chegar aqui no final, gente. Que isso. É, eu e o Gabriel, gente. Eu acho que eu vou pegar um tanque, gente. Porque, assim, eu sou um desastre com jato, gente. Eu não consigo me sair bem com jatos. Nossa, quase que eu derrubei um jato. Um tanque. Ó. Um killzinho. De quebra, clã. Agora aqui, ó. Mais outro killzinho. De quebra. Manos, voltei, voltei como? Moleque, eu até posso ficar alguns dias sem jogar. Mas quando é pra mitar, a gente imita, moleque. E olha só, gente, voltei e já voltei unando. Conseguimos ganhar mais um round, então. O round passado a gente tinha que ter perdido, porque teve gente com jato, só que ele acabou explodindo sozinho o jato dele. Boa, galera, ó, 4 kills. Antes eu já tinha conseguido mais 2 kills, então já tô com um total de 6 kills nessa batalha. Show de bola. E partiu, galera, a próxima rodada. Show! Voltei, galera, partiu. Já tô com 6 kills na volta das últimas equipes. Moleque. E como, deixa eu até pegar essa caminhonete laranja de novo. Eita, mano, bugou, hein. Bugou que eu vi, mano. Ih, filhão. Desse jeito. Aí, desbugou, desbugou. Olha só, abaixando. Agora levantou. Essa suspensão louca, hein. Suspensão louca, hein, gente. Que suspensão topper. Suspensão super topper, meu. E galera, se vocês sabem de aí de alguma outra última equipe com carros novos, né, carros legais aqui no GTA, Já mande pra mim lá no meu Twitter. Vou tá jogando, beleza? Nossa senhora, clã. Só vem. Entra aqui, amigão, entra aqui, amigão. Tem um maluco da minha equipe que tá invadindo lá a base inimiga. Nossa, espanca ele. Boa, isso aí, time. Pra quem rouba, quem é ladrão, mano, precisa, pô. Ele vai... Ah, não, eu consegui passar, mano, ele me atrapalhou. Quem rouba precisa levar choque, manos. Ó, o Kevin, agora ele passa, né, safado? Agora o Kevin passa, moleque. Manos, ele tá quase chegando lá, hein. Boa, eliminamos e... Olha só, clã. Jogo. Nosso! Conseguimos vencer, gente, a volta aqui das batalhas Runners versus Carros, né. Hoje com essa caminhonete nova, caminhonete rebaixada. E conseguimos zonar. E deixa eu ver quem que ficou na primeira posição. Será que fui eu, gente? Olha só, o maluco ali tá como? Tá maluco. Gente, deixa eu ver aqui quem que ficou na primeira posição. Eu sei que eu consegui 6 kills ao total, contando as duas rodadas. Nessa última rodada eu não consegui nada de kill. Mas eu acho, gente, que eu consegui ficar em first. 1, 2, 3 e... Yes! Consegui, gente, marcar 6 kills na batalha de hoje. Só pra registrar aqui a volta de Runners versus Super, né, gente, no canal. Super não, Runners versus Carros, né? Então, galera, eu vou fazer aquele repeteco básico. Vamos repetir.
Então eu vou fazer aqui um repeteco só de uma ou duas rodadas pra ver se a gente vai ter sorte de novo, beleza? Então, clã, quem aí já curtiu essa batalha nova aqui no canal, já deixa aqui muitos likes. E seguinte, quem é novo no canal e ainda não faz parte da minha gangue, já clica no botãozinho vermelho aqui embaixo. Eu quero ver todo mundo se inscrevendo no canal pra ninguém aí perder nenhum vídeo aqui do meu canal, beleza? Então só clica no botãozinho vermelho pra você já fazer parte da minha gangue. Fechado? Então eu vou colocar aqui umas duas rodadas, gente. E assim que começar o repeteco, eu já volto. Estou pronto, gente. Partiu, hein? Runners versus carros. Última equipe sobrevivente. Rodada 1. Antes foi show. E agora no repeteco, gente, vai ser mais show ainda. Vamos tentar, né? Fazer show, gente. Fazer show, show, show. Olha só o boné, gente, do meu personagem. Tem um triângulo no boné dele. Meu amigo. Meu amigo. Quem aí manja de sinais já vai falar, meu Deus, Lipão. Meu Deus, tem teu personagem aí, o personagem dos Illuminati, meu. Tem um triângulo, mano, no boné dele. Olha, nossa, já pensou? Bem quando eu passo na plataforma, alguém aparecer ali e eu pegar kill? Mano, seria um sonho isso. Nossa, o que que eu falei? Seria um sonho, gente? Só que não, já foi um kill pra conta. Opa, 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 opa! Eu encostei nele, gente, só que não deu. Nossa, eu tô patinando com a caminhonete, olha. Essa daqui é... Aqui, pensei que atrás falava o nome da caminhonete, mas não. Mano, nervoso, hein? Nervoso demais. Consegui mais um kill. Vamos ou Nanda, hein, clã? Double! Double kill! Que isso, gente? Boa, consegui um kill. Moleque, consegui mais um kill, gente. Vem que eu tô. Ou Nando. Ou Nando. Que isso, clã? Boa, tem um maluco ali, ó. Esse aqui eu vou eliminar ele. Tava roubando no... Esse maluco ali, gente, é ladrão. Ele tava roubando em uma batalha que eu tava fazendo antes. E aí eu peguei e falei, meu filho, você não vai jogar mais comigo não, meu parceiro. Eu vou te quitar. Vou te quitar do jogo, do job. Bom, vamos ver se a minha equipe vai dar uma lição nele, pelo menos. Porque ele conseguiu chegar no final, gente. E, pô, ele chegou no final, gente. Que isso. Conseguiu chegar no final. Mas, galera, foi muito emocionante. Quase que eu consegui double kill. Na verdade, eu bati nas duas pessoas. Mas... Só que aí lagou, né, gente? O lag me prejudicou dessa vez. Top não tá top. Tá top não tá top, clã. Vamos testar esse carro aqui, ó. Baixou. Ó, sobe. Agora desce, ó. Moleque, é muito louco. Muito louco mesmo essa... Essa caminhonete. Top demais. O maluco é ladrão, clã. Ladrãozinho, mas tá jogando ok. Às vezes a galera aprende, né, manos? Às vezes eu dou uma chance aí, a galera às vezes aprende a jogar certo. É que quem tá com os veículos só fica neles, tá ligado? Não posso sair da caminhonete e pular no corredor. E quem tá no corredor não pode invadir as caminhonetes. Precisa ficar o tempo todo no corredor. Mas... Sabe como é, né, manos? A galera é suja. Olha. Vamos ficar embaixo dele aqui, gente. Embaixo do maluco aqui. Na verdade, eu tô pensando até em entregar o jogo. Tô pensando em entregar o jogo porque... Ele tá com o jato. Ele tem bem mais vantagem do que a gente. Ele pode matar a gente, mas... Eu não posso fazer nada, tá ligado? Olha. Meu amigo. Agora é sujo. Agora eu me travei aqui. Não vou mais sair nunca mais. Nossa, agora eu não saio daqui mais nunca mais, gente. Isso tá eu vivo, gente. Tá eu vivo, meu. Isso tá eu vivo, ó. Ó, ó. Moleque. Moleque. Ele roubou a gente. Mano, ele tinha roubado o jogo antes. Os meus inimigos são meus amigos, só que não, bicho. Que isso, bicho? Que isso, meu parceiro? Que isso, Joe? Tu é doido, meu parceiro? Vou até comer uma uva aqui, mano. Comer uma uva aqui, um lanche.
Não, meu parceiro. Tu vai me trollar, meu parceiro. Agora eu vou eliminar ele, bicho. Agora eu vou eliminar ele, meu. Tô com pouca vida. Boa, clã! Consegui eliminar ele. Gente, nada melhor do que dar uma lição nos nossos inimigos. Vencemos o jogo? Não, essa daqui é a primeira rodada só, né? Do repeteco. Eu acho que é. Beleza. Gente, esse maluco aqui tava roubando antes. E aí eu falei, amigão, você não vai me jogar mais, não? Nossa, consegui 3 kills, gente. Cê é louco. Mas enfim, consegui dar uma lição nele. Eu acho que ele aprendeu com os erros. Ele tava roubando antes. Aí eu falei, amigão, não roube. Aí ele foi lá, roubou de novo. Tá jogando aqui, mas beleza, mano. Deu uma lição nele, gente. E partiu tentar vencer o jogo. Let's go. Olha só, deu uma lição nele, não foi roubo. Eu sei que tem uma galera que deve pensar, pô, Lipão, você roubou. Não roubei, eu só saí do... da caminhonete pra dar uma lição nele, mano. De, tá ligado? Não, não que eu invadi a base. Tá ligado? Não invadi a base, pô. Ele tava lá, saiu do jato. Tá ligado? Meu carro ficou travado. Nossa, peguei sinalizador, peguei. A minha caminhonete ficou travada. Não tinha outra saída. Tive que sair dela, tá ligado? Ele poderia ter me eliminado com o jato, mas... eu acho que ele quis acertar, gente. Ele quis se acertar comigo. E já vimos quem venceu, né, moleque? Né, cachorro louco? Nossa, mano, foi 3 killzinhos assim, tops. Top demais. Mano, foi zica, hein? Fala tu, foi top ou não foi top? Quem achou esse kill top, gente? Comenta aqui pra eu saber. Ó, passou um, passou dois. Meu amigo. Agora chegou o momento de ir, hein? Boa. Nossa, agora só vamos, hein? Boa, tive sorte, gente. Meu amigo, agora sim eu tive sorte, hein? Passou um, passou dois, passou três. Passou quatro, passou cinco. Nossa senhora, vamos nessa. Se eu fosse... boa, vamos nessa, clã. Vamos que eu vou tentar passar, hein? Porque hoje eu tô sendo ninja ou não tô sendo ninja? Vamos nessa. Boa, agora vai dar tempo. Ou não... nossa, gente, por um fio de cabelo! Yes! Consegui, gente, chegar no final de novo! Boa, aqui é só com o silenciador pra subir. Quem tá com... quem tenta roubar não consegue. Porque só quem tá com silenciador... consegue... sinalizador, né? Não é silenciador, sinalizador. Só quem tá com sinalizador que consegue subir a plataforma. Bom, kill. Boa, mais um kill. Mano, eu gosto tanto de pegar tanque, vai. Às vezes a galera prefere pegar jato do que tanque. Eu sou bem mais o tanque, bicho. Olha, quase, hein, clã. Que isso, moleque. Nem sei da base, já tô como. Aqui, ó. Moleque, eliminei um. Nossa, já começou aqui, ó. É que essa caminhonete, gente, ela não... vou eliminar. Essa caminhonete é muito ruim de arrancada. Então a galera fica meio travada e a gente consegue eliminar de boa. E, gente, fechamos hoje com chave de ouro essa batalha. Ganhamos as duas vezes, né? Os dois jogos de hoje. E, galera, foi um jogo simplesmente, ó... pica, neguinho. Vamos tentar hoje passar dos 20 mil likes, dos 20 mil joinhas. E olha só, igual nosso personagem fez... deixa o super like aqui embaixo, porque hoje, galera, foram 4 kills, antes foram mais 3 kills, então foram 7 kills, galera, nesse jogo, né, no repeteco, e antes foram mais 6 kills, então eu peguei 13 kills ao total, gente, mano, ownei. Hoje eu consegui onar, então não se esqueça de bombar aqui embaixo o like, quem é novo no canal, clica no botãozinho vermelho, se inscreva no canal pra você não perder nenhum vídeo, ok? Um abração, então, aqui do mano... Lipão, até a próxima e fui!